eu só te mostrei por que a lente de borda dos finos geralmente são convergentes e a de borda dos grossos geralmente são divergentes e te mostrei a exceção. Porém, o que eu preciso fazer agora é bem mais desafiador. Olha só que interessante o que eu tenho para te mostrar. Espelhos e lentes esféricos. Um espelho esférico, ele pode ser desse tipo ou desse outro tipo aqui, ó. Um espelho esférico. É assim que a gente representa ele. Para que a gente possa conversar sobre eles, nós temos que saber de alguns elementos do espelho. E também alguns elementos da lente. Isso aí são espelhos. E quando a gente vai representar uma lente, a gente tem duas maneiras de representar uma lente, que são essas duas maneiras que eu estou fazendo agora para vocês. O que que tu tá fazendo, professor? Eu quero mostrar para vocês os elementos de uma lente e de um espelho esférico. Elementos. Por que que ele é chamado de espelho esférico? Porque ele nasceu de uma esfera. Essa parte rabiscada é a parte não espelhada. Eu pergunto, a parte espelhada é a superfície côncava ou convexa? Está cavada a superfície espelhada, né? Portanto, esse é o espelho côncavo. Parte não espelhada, está achurada, tá vendo? Rabiscadinha. Esta é a parte espelhada. A superfície espelhada é côncava ou convexa? Então, esse espelho é chamado de convexo. O centro da esfera que deu origem ao espelho é chamado de centro de curvatura. Nome justo, né? É o centro da curvatura. Esse ponto aqui é onde o eixo imaginário, chamado de eixo principal, atravessa o meio do espelho. Esse eixo principal bate num ponto que a gente chama de vértice. E esse ponto médio entre o vértice e o centro de curvatura é o ponto mais importante do espelho, chamado de foco. Seria legal, de repente, tu fazer esta anotaçãozinha aí, V de vértice, F de foco e C de centro de curvatura. Deixa eu ver se tu tá ligado. Nome? Oh, yeah. Coisa linda. Física é foda. Cara, tu vê, né? Tu imagina se tu estuda, se na primeira vez que eu comento tu consegue repetir, se tu estuda vai ser teu, vai ser o rei dos espelhos esféricos. O espelho esférico, essa distância do centro de curvatura até o espelho é chamado de raio de curvatura. Se eu te digo que essa distância é igual a essa outra distância e que o nome dessa distância é chamada distância focal, qual relação existe entre o raio de curvatura e a distância focal? 2F igual a raio. Obrigado, 2F igual a R. Essa fórmula é tão lógica e tão óbvia que o vestibular geralmente não fornece ela. As lentes, ela tem elementos um pouco diferentes. Internacionalmente, não importa o país onde tu vai estudar, a lente que é representada dessa maneira é convergente. A lente que é representada dessa outra maneira, ela é divergente. No mundo todo é assim. Ah, entendi, professor. Aquilo ali é que é bordo fino e aquilo ali é que é bordo grosso. Não. Mesmo que fosse a exceção, a representação é assim. Pode te lembrar o bordo, mas não é o bordo. Adivinha o nome desse cara aqui? Pois é, eixo principal seria um nome bom para ele. Geralmente se chama de eixo ótico, quando a gente fala das lentes. Eu acho uma frescura do caramba. Chamar de eixo principal eu ia ficar bem feliz também. Nome desse cara aqui? Eixo ótico. Eu acho legal o eixo principal, acho que faz sentido, mas nos livros chamam de eixo ótico. Vamos ser técnicos então. Esse cara aqui do meio deveria se chamar o quê? Comparando com o espelho. Centro de curvatura. Poderia.
Como é a união do eixo óptico com a lente, eu o compararia com o vértice, mas eles chamam de centro óptico. Eu acho que é equivalente ao vértice dos espelhos, centro óptico. Tu vê, né, cara? A lente, ela tem mais elementos, ó. Ela tem elementos tanto de um lado quanto do outro, enquanto o espelho não, né? Os elementos estão sempre de um lado só. F de quê? Adivinha? Foco. Em vez de um, ela tem dois. E aquele ponto A, que de repente, esse sim poderia ser comparado com o centro de curvatura, ele ganha um nome muito estranho. Chama-se de ponto antiprincipal. Ponto antiprincipal. E como tem dois de um lado e do outro, eu preciso dar nome para esses caras antes e depois. Então eu vou chamar de ponto antiprincipal objeto e foco objeto, ponto antiprincipal imagem e foco imagem. E olha só que coisa revoltante. Da lente convergente para a lente divergente, a posição do foco imagem e do ponto de principal imagem, do foco objeto e do ponto de principal objeto, se invertem. Ah, e digo mais, esses nomes só são assim se a luz estiver vindo da esquerda para a direita. Se a luz estivesse vindo da direita para a esquerda, os nomes mudariam. Quando eu fiquei sabendo disso no final do terceirão, eu fiquei mal. Eu, que merda, quem foi o babaca que criou essa teoria toda? Aí depois que comecei a estudar um pouco melhor, eu vi que essa mudança de nomes tem o intuito de ajudar o aluno e não ferrar com ele. Quer ver? Vamos botar o nome daquelas coisas ali, não custa, uma vez na vida, uma na morte, né? Foco. Foco o quê? I de quê? Imagem. Imagem. Ó, F-O. Foco objeto. A-I. Ponto. Antiprincipal. Imagem. Ponto antiprincipal. Imagem. A, O, não vou botar o nome, ponto de principal objeto. Achei muito curioso a pesquisa que esses dias apareceu, que as pessoas gravam melhor escrevendo à mão do que escrevendo no computador. Pra que fazer uma pesquisa dessa que é óbvio? O ser humano copia à mão há 50 mil anos, o computador nasceu ontem. Desde quando a nossa biologia já teria aprendido a interagir com o teclado? Assim como os nossos genes já foram moldados para a linguagem, né? Nos últimos 100 mil anos de seleção natural. Que viagem, né? Tem cada um que aparece. Mas é assim que é ser, a gente tem que duvidar das coisas óbvias. A gente tem que duvidar das coisas óbvias. Então é uma coisa evidente, né? Mas que confirmaram. Ou seja, para quem estuda com o laptop na frente e vai fazendo anotações no laptop, não aprende igual a quem vai fazendo anotações na mão. E tu sabe, né? Eu sou meio contra ficar copiando tudo. Fazer anotações é uma coisa boa, mas copiando tudo eu acho que pode perder o foco da aula. E quem anota no notebook depois passa pro caderno, aprende duas vezes mais? Boa! Gostei, né? Olha só que legal. E, professor, e se eu copio no teclado e depois passo a mão? Deve aprender mais, porque teve dois contatos com a matéria, né? E tem uma coisa na educação chamada tempo de contato. Então eu acho que aprende mais. Não sei se o dobro, mas aprende um pouco mais, sem dúvida. Legal, gostei da tua colocação. Cara, elementos, tu vê, decoreba essa parte. Não vai ser hoje que vai sair daí sabendo isso. Tem que dar mais uma lida, ver mais uma vez, fazer uns exercícios para fixar. O que eu gostaria de te mostrar é qual é o comportamento, quais são as possibilidades da imagem formada por um espelho côncavo ou convexo. Eu queria te mostrar como é que são as imagens formadas por uma lente, seja ela convergente ou divergente. Para que eu possa te mostrar isso, eu poderia tomar dois caminhos, te provar matematicamente, fazendo cálculos com semelhança de triângulos, geometria, ou eu posso te mostrar graficamente, fazendo apenas desenhos, sem fazer os cálculos. Eu primeiro quero te mostrar graficamente. Para que a gente possa fazer os desenhos, tu vai ter que decorar algumas regrinhas comigo. Por exemplo, nos espelhos, a gente aprende a desenhar quatro raios que são bem fáceis de desenhar. Esses raios são chamados raios característicos.
ou também raios principais, dependendo do livro que tu estuda. Por exemplo, este raio que chega paralelo, tu entende que esse raio está chegando paralelo ao eixo principal? Ele vai ser refletido no espelho. Tu, usando a tua noção, tu acha que esse raio, ao ser refletido, vai passar por onde? Vai passar pelo centro de curvatura, pelo foco ou pelo vértice? Se eu fosse traçar a reta normal, tu concorda que a reta normal teria que passar pelo centro de curvatura? E já que o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão, porque é um espelho, aceita-se que se eu fizer o raio passando pelo foco, eu estou sendo obediente? Tu vê, né, cara? A gente ensina a gurizada, a gente faz a gurizada decorar que o raio que chega paralelo, se reflete passando pelo? Chega paralelo, sai pelo? Chega paralelo? Foco. A gente meio que decora, me fizeram assim no terceirão. Eu decorei. Chega paralelo, sai pelo foco. Chega paralelo, sai pelo foco. Agora, se me perguntar essa roupa, por quê? Fazer a menor ideia. Eu não tinha sido ensinado que o raio que chega paralelo sai pelo... Só porque o ângulo de incidência? Diferente, né? Tu decorar e tu entender. Tem a tal da reversi. Se o raio chegasse passando pelo foco, ele seria refletido? Paralelo. Chega paralelo? Chega pelo foco? Tu acredita que nas lentes é a mesma coisa? O raio que chega paralelo? Sai pelo foco. Chega paralelo? Se o raio chegar pelo foco... Dos quatro raios característicos que eu tenho que te ensinar, tu já aprendeu dois. Chega paralelo? Chega pelo foco? Tem que decorar mesmo. Paralelo, foco. Foco, paralelo. É isso mesmo. O raio que atinge o centro, que chega no espelho passando pelo centro de curvatura, como é que tu acha que esse raio vai ser refletido? É, né? Porque a reta normal tá aqui, né? Ângulo de incidência zero, ângulo de reflexão zero. O raio que chega passando pelo centro de curvatura volta sobre ele mesmo. O raio que atinge o espelho passando pelo centro de curvatura vai bater o espelho em cheio e vai voltar sobre ele mesmo. Quem é o nosso equivalente do centro de curvatura nas lentes? É o ponto? O raio que chega pelo ponto principal é refratado passando pelo ponto antiprincipal. Convergiu ou não convergiu? Só deixa eu, só para eu liberar aqui na ordem. Desculpa a demora, porque eu estava num momento que eu ia parar falando. Eu não consigo chegar onde está a lente nesse exemplo. É isso aqui, a lente. Tu deve estar preocupada com o fato de a lente ser curva, né? Esférica, eu estar representando ela através de uma reta, né? Então é isso mesmo, as lentes, elas devem ser delgadas para funcionar. Não, mas tu falou que tem a borda grosso. Não, não, delgado quer dizer é que ela tem que ser fininha no todo. Senão ela vai produzir uma imagem muito distorcida. Por isso que não dá para corrigir um cara que tem 20 graus de miopia. Não tem óculos para ele, porque o óculos teria a lente tão curva que deformaria as imagens. Então, a lente ela é tão fininha que ao representá-la geometricamente, a gente representa ela como uma linha reta. Sacou a ideia? E outra, ó, essas distâncias são todas iguais para a lente, ó, tanto do lado quanto do outro, que é também chamada de distância focal. Ou seja, isso já é uma simplificação. Porque quando eu fiz uma lente plano alguma coisa, o lado esquerdo dela era diferente do lado direito, né? E aí, então, na verdade, eu estou fazendo uma simplificação já da lente. A lente é isso aqui, ó. Desculpa a demora. A lente é isso aqui, ó. Essa linha aqui é a lente. E como é que eu vou... Assim, como é que ela vai chegar aqui e vai sair pra lá? Ele refratou, né? Quando ele entrou na lente, ele desviou. Quando ele saiu da lente, ele desviou. Essas duas refrações que ele sofreu faz com que ele chegue de um jeito e saia de outro. Ou seja, eu não estou mostrando no interior, eu mostrei o interior da lente no primeiro momento. Mas quando a gente vai fazer os cálculos aqui, a gente não vai fazer o cálculo da refração antes e depois. É tecnicamente muito delicado isso. Então a gente simplifica e mostra geometricamente, sem se preocupar com o que aconteceu dentro da lente. Muito legal a tua colocação, sempre diferente. Chega paralelo? Chega pelo foco? Chega pelo centro de curvatura? Volta sobre ele mesmo. Sai pelo centro de curvatura.
Tu vê, né? O colega percebeu isso só usando o bom senso. Ele percebeu que o ângulo de incidência era zero, o ângulo de reflexão seria zero. Três raios característicos já foram, falta um. O raio que chega no vértice. Tu aceita, cara, que o raio que atinge o vértice do espelho, eu posso usar o eixo principal como reta normal? Se um raio chega no espelho, batendo no vértice, tu concorda que quem está fazendo papel de reta normal é o eixo principal? Portanto, eu posso usar minha noção de geometria, pego essa distância, duplico ela ali para baixo, e desta maneira eu estou fazendo com que o ângulo de incidência seja igual ao ângulo de reflexão. Esse é o meu raio predileto de desenhar. O raio que atinge o vértice se reflete com o mesmo ângulo. Na verdade, todos os raios obedecem à segunda lei da reflexão. Todos os raios refletem com o mesmo ângulo. Só que este é bom de desenhar, porque tu usa o macete da sinuca. Tu pega aquela distância, dobra ela e tu sai da sinuca. Saca? No boteco, né? Tu usa isso aí pra ganhar da sinuca dos caras que não manjam de física, né? Tu usa a lei da reflexão pra poder bater a bola na tabela e tu mata a charada. Claro que no jogo oficial de sinuca tu não pode usar o taco pra tirar medidas na mesa, né? Certo? Mas é uma alternativa interessante. Aqui tá a tabela, aqui tá a bola que tu não pode atingir, aqui tá a tua bola e a bola branca tá aqui. Tudo bem pra vocês? Se tu bater na tabela do jeito certo, o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Concordas? Tu acerta, né? O segredo o que que é? É tu pegar onde tá a tua bola, pegar o teu taco, pede pro teu amigo medir essa distância e tu dobra essa distância pra cá. Tu segura o teu dedo aqui, quando teu amigo mirar no teu dedo, ele vai acertar a bola certinho, porque as bolinhas de sinuca se refletem obedecendo às leis da reflexão. Claro, se o cara ele vai ter que dar um taco bem no centro da bola branca para ela não girar. Um profissional da sinuca ele é capaz de calcular mentalmente até 3, 4 reflexões de cabeça. Ele vai lá e sabe que a bolinha vai bater lá e vai bater no lugar certo. Os campeões mundiais fazem 5, 6 tabelas de cabeça. Uma doença mental. Galera, decoramos os 4 raios característicos. Chega paralelo. Chega pelo foco. Atinge o centro de curvatura. Volta sobre ele mesmo. Volta pelo centro de curvatura. Chega no vértice com o mesmo ângulo. Na verdade, todos os raios se refletem com o mesmo ângulo. Esse é só melhor de desenhar. Quem é que faz o nosso papel de vértice mesmo na lente? Centro óptico. Quando o raio atinge o centro óptico, ele vai passar reto. Concordas que nesse caso passar reto é sair com o mesmo ângulo também? Retas que se cruzam formam ângulos opostos pelo vértice, que são congruentes. Ou seja, os 4 raios característicos nos espelhos ou nas lentes, eles têm a mesma decoreba. Se tu decora um, tu acaba decorando o outro também. Da lente ele não podia sair igual o verde ali. Pois é, né? Exato. Na verdade, o centro óptico da lente, não importa como é que o raio chega, a refração dele na entrada e na saída vai se compensar uma outra. E aí ele vai passar como se não tivesse sofrido desvio. E o mais legal, é o único raio que tem exatamente o mesmo comportamento, seja para a lente convergente ou para a lente divergente. Porque a lente divergente, o raio diverge, né? Portanto, na lente divergente, o raio que chega paralelo, para ele divergir, ele não pode sair pelo foco objeto, né? Ele tem que sair pelo foco imagem, ó. Chega paralelo, sai pelo foco. O raio que atinge o ponto antiprincipal objeto vai ser refratado passando pelo ponto antiprincipal imagem, divergiu. As lentes divergentes são mais perigosas para desenhar o raio. Falta qual? Falta qual raio? Chega paralelo, sai pelo foco. Chega pelo ponto principal, sai pelo ponto principal. Atingiu o centro óptico, passou reto. Tem aquele que chega pelo foco, só que ao chegar pelo foco, eu vou ter que verificar se chega pelo foco objeto, já que a luz veio do objeto. É a mesma decoreba, mas a maneira de desenhar é diferente. Perigoso o desenho na lente divergente. Assim como o espelho convexo. Olha como é perigoso. O raio que chega paralelo,
Sai pelo foco, obrigado. Era só o que eu queria escutar. Concordas que ele saiu pelo foco? Lentes divergentes e espelhos convexos são meio satânicos, porque tem que fazer pontilhada toda hora, fazer prolongamento para ver se o raio atingiu ou não atingiu o lugar certo. O raio que chega pelo foco sai paralelo. O raio que atinge o vértice, macete da sinuca, sai com o mesmo ângulo. O raio que chega passando pelo centro de curvatura, volta sobre ele mesmo. Cara, eu vou te dizer que algumas questões de vestibular, basta tu conhecer os raios característicos ou raios principais, tu detona.